Duplo Expresso. Boa tarde, pessoal. Sou Caio Clima, estou falando aqui diretamente de Caracas. Hoje, dia 13 de agosto de 2018, nós estamos a praticamente uma semana da última mobilização, que foi uma outra mobilização também que aconteceu aqui em Caracas, em apoio, em solidariedade ao presidente Nicolás Maduro, que sofreu uma tentativa de magnicídio no último dia 4 de agosto. Hoje, novamente, Caracas se mobiliza, uma grande quantidade de gente, uma multidão, para mais uma vez sair em apoio, sair em solidariedade à Revolução Bolivariana. Nesse exato momento, nós estamos passando pela região de Altamira, que é reconhecida por ser a área onde a direita venezuelana se organiza, faz as suas guarimbas, e nesse momento as forças chavistas, a militância, a população venezuelana passa por Altamira mais uma vez para sair em defesa de Nicolás Maduro, em defesa da Revolução Bolivariana. Nessa última semana, o governo já identificou mais de 20 pessoas que estiveram envolvidas no atentado de magnicídio contra Nicolás Maduro. Mais de 10 pessoas foram presas e as investigações continuam. Bom, acompanhe tudo aqui pelo Duplo Expresso. Duplo Expresso.